Novas tecnologias: transformações, desafios e impactos na sociedade. O advento das novas tecnologias tem revolucionado diversos aspectos da vida cotidiana, trazendo mudanças significativas nas formas de comunicação, trabalho e interação social. Entre essas tecnologias, destacam-se a inteligência artificial, inteligência artificial, os aplicativos móveis e a rede 5G. Estas inovações têm gerado um impacto profundo na sociedade. Oferecendo novas oportunidades e desafios. A democratização da informação e a inclusão digital são temas fundamentais associados a essas tecnologias, refletindo tanto os avanços quanto as desigualdades que surgem com a sua adoção. A inteligência artificial, um dos maiores avanços tecnológicos recentes, refere-se à capacidade de sistemas computacionais de realizar tarefas que, normalmente, requerem inteligência humana, como o reconhecimento de voz, tomada de decisões e análise de dados. Os algoritmos de inteligência artificial podem processar grandes volumes de informações e aprender com essas informações, permitindo a criação de sistemas que vão desde assistentes pessoais, como a Siri e a Alexa, até sistemas complexos de diagnóstico médico. No entanto, essa tecnologia também levanta preocupações sobre privacidade, segurança e o potencial para o uso indevido de dados. Os aplicativos móveis, por sua vez, tem transformado a forma como interagimos com a tecnologia. Desde redes sociais e serviços de mensagens até plataformas de compras e bancos, os aplicativos oferecem uma conveniência sem precedentes. Eles permitem que os usuários realizem tarefas de forma rápida e eficiente, mas também apresentam desafios, como questões de segurança de dados e a necessidade constante de atualizações. Além disso, a popularidade dos aplicativos móveis reflete a crescente importância da tecnologia na vida cotidiana, criando novas oportunidades de negócios e comunicação. A rede 5G, que representa a quinta geração de redes móveis, promete uma velocidade de conexão significativamente maior do que as gerações anteriores. Isso não só melhora a qualidade das comunicações móveis, mas também possibilita novas aplicações, como a Internet das coisas e OT, Onde dispositivos conectados podem interagir e compartilhar informações de maneira mais eficiente. O 5G tem o potencial de transformar setores inteiros, como transporte, saúde e educação, ao permitir uma comunicação em tempo real e a integração de tecnologias avançadas. A democratização da informação é um conceito central relacionado às novas tecnologias. Com o acesso crescente à internet e a disponibilização de informações online. Mais pessoas têm a oportunidade de acessar conhecimento e participar de discussões globais. Isso pode promover uma maior participação cidadã e ajudar a reduzir a desigualdade no acesso à informação. No entanto, a democratização da informação também enfrenta desafios, como a proliferação de notícias falsas e a dificuldade de distinguir informações confiáveis de desinformação. A inclusão digital é outro tema crucial. Relacionado à capacidade das pessoas de acessar e utilizar as novas tecnologias. Apesar do avanço tecnológico, uma parte significativa da população ainda enfrenta barreiras no acesso à tecnologia e à internet, o que pode exacerbar as desigualdades existentes. A inclusão digital envolve não apenas a disponibilização de dispositivos e conexão à internet, mas também a capacitação dos indivíduos para utilizar essas tecnologias de forma eficaz. Programas de educação e treinamento são essenciais para garantir que todos possam se beneficiar das novas oportunidades criadas pelas tecnologias. As novas tecnologias também têm implicações significativas no mercado de trabalho. A automação e a inteligência artificial estão transformando o ambiente de trabalho, com muitas tarefas sendo realizadas por máquinas e algoritmos. Isso pode aumentar a eficiência e reduzir custos. Mas também levanta questões sobre o futuro do trabalho e a necessidade de requalificação dos trabalhadores. A adaptação às novas tecnologias exige um esforço contínuo para garantir que a força de trabalho esteja preparada para os desafios e oportunidades que surgem com essas inovações. Além disso, a privacidade e a segurança são preocupações constantes no contexto das novas tecnologias. Com o aumento do uso de dispositivos conectados e a coleta de grandes quantidades de dados, a proteção das informações pessoais se torna uma questão fundamental. A implementação de medidas de segurança eficazes e a criação de regulamentações adequadas são essenciais para proteger os indivíduos contra abusos e garantir que a tecnologia seja usada de forma ética e responsável. Outro aspecto importante das novas tecnologias é o seu impacto na educação. Ferramentas educacionais digitais, Plataformas de e-learning e recursos interativos têm o potencial de enriquecer a experiência de aprendizagem e tornar a educação mais acessível. No entanto, é crucial que a implementação dessas ferramentas seja feita de maneira a garantir que todos os alunos tenham acesso a elas, evitando a ampliação das desigualdades educacionais. A integração das novas tecnologias na vida cotidiana também levanta questões éticas. Por exemplo, a utilização de algoritmos de inteligência artificial para tomar decisões em áreas como justiça criminal e recursos humanos pode levantar preocupações sobre viés e discriminação. É fundamental que as tecnologias sejam desenvolvidas e utilizadas de maneira transparente e justa, para evitar a perpetuação de desigualdades existentes e garantir que os benefícios das inovações tecnológicas sejam amplamente distribuídos. Além disso, a crescente dependência das novas tecnologias pode ter impactos psicológicos e sociais. O uso excessivo de dispositivos móveis e redes sociais pode afetar a saúde mental e as relações interpessoais. A necessidade de equilibrar o uso da tecnologia com outras atividades e manter um estilo de vida saudável é uma consideração importante para o bem-estar individual e coletivo. O impacto das novas tecnologias na cultura e nas artes também é significativo. A possibilidade de criar e compartilhar conteúdos digitais tem democratizado a produção artística e cultural, permitindo que mais pessoas participem da criação e distribuição de obras. Ao mesmo tempo, isso levanta questões sobre direitos autorais e a proteção da propriedade intelectual, que devem ser abordadas para garantir que os criadores sejam justamente remunerados pelo seu trabalho. As novas tecnologias também têm o potencial de transformar a forma como os governos e as instituições públicas interagem com os cidadãos. A implementação de plataformas digitais para serviços públicos pode melhorar a eficiência e a transparência, facilitando o acesso à informação e a participação cidadã. No entanto, é necessário garantir que esses serviços sejam acessíveis a todos e que não aumentem a exclusão digital. Em termos de inovação, as novas tecnologias têm impulsionado o avanço científico e a descoberta de novas soluções para problemas globais. A colaboração internacional e a troca de informações facilitadas pela tecnologia têm permitido avanços rápidos em áreas como saúde, energia e meio ambiente. O incentivo à pesquisa e ao desenvolvimento tecnológico é crucial para enfrentar os desafios futuros e promover um desenvolvimento sustentável. Por fim, a reflexão sobre as novas tecnologias deve incluir uma análise crítica dos seus impactos sociais, econômicos e culturais. Enquanto as inovações tecnológicas oferecem oportunidades significativas, é essencial abordar os desafios associados a elas de forma proativa. Isso inclui a promoção da inclusão digital, a proteção da privacidade, a adaptação ao mercado de trabalho e a garantia de que os benefícios das novas tecnologias sejam equitativamente distribuídos. A construção de um futuro tecnológico que seja justo e acessível para todos requer um esforço coletivo e uma abordagem equilibrada, que valorize tanto o avanço quanto a responsabilidade social. Muito obrigado! E não se esqueça de curtir o vídeo, de se inscrever em nosso canal e de compartilhar o vídeo com amigos e familiares para aumentar essa rede do bem. Ative o sininho também para receber todas as notificações dos novos vídeos. Até mais!